Fofas da Casa Povo Santa Luzia vai dar início à sua atuação. Santa Luzia é uma pacata freguesia na costa norte da ilha. Hoje, com pouco mais de 400 habitantes, foi outrora uma freguesia trabalhadora e alegre. Os santaluzenses cantavam entre o verde das figueiras e das vinhas, de onde tirava enorme custo o seu pão de cada dia. Terra de vinho e aguardente, como é normalmente conhecida, pois eram destes produtos que depois se entropados na ilha e no faial, pelo milho, que permitiram invernos mais desafogados. A imigração, como aliás em todas as ilhas dos Açores, levou para aleimar muitos dos filhos desta terra. Eram árduos os tempos e todos sonhavam com o Eldorado. De um dia para o outro, os campos e os terreiros calaram-se, os corrais de pedra secaram e ficou a saudade de outros tempos. Foi desta saudade que começou a tomar forma um sonho que viu a luz no dia 10 de junho de 1999, a quando da apresentação oficial do Grupo Folclórico da Casa de Povo de Santa Luzia. Este grupo, cujos elementos têm idades compreendidas entre os 9 e os 73 anos, pretende acima de tudo levar a todos quantos nos veem um pouco de alegria e jovialidade características do povo de Santa Luzia e contribuir para que o nosso folclore, legado de geração em geração, não caia no esquecimento. Desde a sua apresentação oficial, já atuou em várias freguesias da ilha, tanto em festas religiosas como profanas, e tem participado desde 1999 em diversos festivais e intercâmbios. Os trajes empregados pelos elementos do grupo vão desde o traje de trabalho, passando pelo traje fino ou domingueiro, e pelo traje de tarde, os quais são uma homenagem ao homem e à mulher de Santa Luzia. Vamos dar agora início ao nosso estilo. A nossa apresentação começa com o traje de trabalho. O homem leva o barril, onde reserva a saborosa aguardente que ia ser vendida do outro lado do canal, na vizinha ilha do Faial. A mulher traz o pau de ouro, que ao ser molhado em óleo de baleia, servia para untar os figos de 8 em 8 dias. Passados 8 a 10 dias, os figos eram apanhados. Chama-se agora a vossa atenção para a pessoa de esquiarem as cabras. Todos os anos no início do verão esquiavam-se as ovelhas que contribuíam para a confecção do vestuário da família. Primeiro, ela era lavada, depois cardada e enfiada por mãos engenhosas que iriam depois confeccionar as meias e as camisolas para abrigar o corpo nos dias frios de inverno. Mais uma vez um traje de trabalho. Agora o homem traz o foicinho, o utensílio necessário para o seu dia a dia. Com o foicinho desbravava a terra agreste e cortava os galhinhos de espiga de milho para entreter a vaca enquanto a ordenhava. O leite era transportado na caneca de madeira. A mulher traz um pote, também de madeira, que servia para ir até aos poços de maré buscar a água, na altura escassa e essencial à sobrevivência. A cavaça e o balde eram dois recipientes utilizados para o transporte de água. O homem, na sua lida diária, metia-se pelo mato adentro e, quando queria saciar a sede, lá estava a cavaça com água bem fresquinha que o revigorava. Uma vez chegados aos poços de maré, era necessário içar o balde amarrado a uma corda tão comprida quanto a profundidade do poço e que trazia aquela água salobra, mas preciosa e útil. Este é um traje de tarde. O homem traz uma tecida de tabaco. Como era hábito, o tabaco da terra era plantado por quem o fumava. A mulher traz um cesto de vinhos com o almoço.
Ainda era cedo, o sol em nascer e o homem já tinha ido para a vinha. O almoço, na maioria das vezes, era pobre. Por exemplo, uns charrinhos secos e bolo de milho. O alambiqueiro traz um lampião e um canudo para provar ao aguardente, pois esta tinha de ficar no ponto. Dado que sou assim, este teria a certeza de ter-me uma venda. A mulher traz uma selha de lavar a roupa. Esta era lavada nos sítios da costa, pois a água escasseava e poucos eram aqueles que tinham tanques com este precioso líquido. Depois da canseira do dia, ainda restava fogo para bailar e mandar uma chamarrita. Eram as folgas, aí se namoriscava, aí se cantava o desafio, tudo isso regado com o aguardente e os filhos passados, oferta do dono da casa. Para finalizar, apresentamos um traje fino, em que a mulher traz à cabeça um açafate amolurado com uma toalha alva, onde se levavam as vestes prometidas ao Divino Espírito Santo. Em horas de aflição, e que depois de serem benzidas, eram distribuídas pela população.